Olá, seja muito bem-vinda. Sente-se confortavelmente. Respire fundo e abra seu coração. Vamos juntas realizar as 108 repetições do Ho'oponopono mágico, de forma simples, poderosa e personalizada. Conforme eu for falando, repita comigo, em voz alta ou em pensamento. Assim, você terá certeza de completar as 108 repetições com intenção e presença. Faça este exercício pelo menos uma vez por dia e permita que as transformações comecem a acontecer na sua vida. E quando as bênçãos chegarem menos, porque elas vão chegar, volte aqui e compartilhe sua experiência nos comentários. Preparada? Então vamos começar. Débora, abençoada. Sinto muito, por favor. Me perdoa. Sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Débora, abençoada,
sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora, abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo.
Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo, Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Débora abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Muito bem. Honro sua energia e sua presença aqui. Quando as bênçãos começarem a florescer, volte e compartilhe comigo nos comentários. E se quiser, uma versão personalizada, com o seu nome ou de alguém especial, escreva nos comentários que vou preparar com muito carinho. Eu te amo. Sou grata.